Boa noite a todos e todas que já estão chegando aqui. Maria Aparecida, Maria de Fátima, Maria Aparecida de Fátima Souza, Maurison, Rita, Sandra, Tiago, Valtiva. Tudo bem, né, gente? Estamos aqui hoje numa live com um assunto muito interessante. Vamos ter aqui o Anderson França, que é diretor executivo da agência de publicidade Oro, que vai explicar para a gente. Ei, doutora Júlia, tudo bom? Olá, estou sem te ouvir. Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo jóia. Tô aqui desembolando meu fone, tá tudo. Tá, olha aqui, tá um mimimi. É assim mesmo. Nossa, que. Hoje é só o Anderson, né? Que nós vamos deixar só o Anderson falar, né? Só o Anderson, a gente só vai acompanhar aqui. Eu vou acompanhar um pouco mais como é da minha área esse assunto, não é da área do jurídico, nem ainda que muito provavelmente vão aparecer dúvidas relacionadas ao jurídico, né? Eu imagino. Esse é um assunto mais ligado à comunicação. Mas estamos aqui aguardando o Anderson já está entrando já também. Mas aí, de qualquer forma, eu vou ficar fechadinha aqui, mas eu estou respondendo e fico à disposição. Se precisar também, se o Anderson precisar me chamar, eu estou à disposição. Deixa eu fechar a Joia, porta. tá joia, tá bom. Olá, Maria Aparecida. Obrigado aí pela saudação. Deixa eu só checar uma coisa aqui rapidinho. Bom, hoje é um assunto. O Anderson, a abordagem aqui vai ser uma abordagem mais prática, tá? Para quem está nos assistindo aí. E é uma abordagem, assim, mais funcional, né? Nada teórico, nem. Ele é uma pessoa muito experiente, trabalha em campanha já há muitos anos, apesar de muito jovem. Mas o fato de ser jovem não quer dizer inexperiente, né, doutora Júlia? Ah, eu não vou entrar no mérito, não. Não. Vem aí de várias campanhas, sempre Exatamente. trabalhando com muita excelência, um ótimo profissional, Pois é. referência no Isso mercado. mesmo. A única coisa que quer dizer que ser jovem, muito experiente, é que começou cedo. Que é muito Exato. bom, né? Que é muito bom. Estou aguardando ele entrar aqui. Enquanto isso, as pessoas vão entrando também. Já estamos com 15 participantes. Eu tive a oportunidade de assistir um pouquinho da apresentação do Anderson há 15 dias atrás e foi brilhante. Ele é bem, bem prático mesmo, né? Assim, as dicas são muito precisas, né? Assim, não tem muita teorização de nada. Acho que é bom fazer isso, acho que é bom fazer aquilo. Ele consegue dar uma praticidade para a conversa. Olá, tudo bem? Tudo bem aí? Ele não está te escutando, deixa eu te deixar o meu fone.
Oi. Sim, senhor, tudo bom? Tudo bom, você? Uai, tudo bem. Outro dia eu vi você aí andando na Savassi. Você, acho que estava descendo a rua Pernambuco, passando em frente àquele restaurante árabe ali. Ué, eu devia estar com o Pedro, que a gente foi almoçar lá sexta-feira. Isso, estava com o Pedro, exatamente, Ele devia ter parado exatamente. almoçado com a gente. Pois é, não sei por que eu não parei. Eu devia estar com pressa para variar, né? Correndo para algum lado. Assim, como só ia acontecer, então não deu tempo. É, isso é bastante comum na nossa rotina. É, ainda mais em anos assim, né? Como esse. É, É, então, mas beleza. Hoje você vai ficar aí, vai deixar a doutora Júlia aí, né? hoje a Júlia me liberou. Tá Deixar bom. ele fazer outra reunião. Tá ótimo. É, não, Então, ótimo. porque esse eu tô agarrado. Então, Aquele falou. abraço. Um abraço, André. Tchau, tchau. O Anderson tá entrando aqui. Opa! Oi, tudo bom? Me ouvem aí? Sim. Engraçado, gente. Acho que estou ouvindo só do lado esquerdo do fone. É, isso é grave. Ah, não, tá funcionando. Tá. Tá funcionando. Acho que um tá mais alto que o outro aí. Não sei, talvez seja a configuração do próprio computador aqui. Pode ser. Preferências de Aqui tá som. normal, doutora Júlia, está normal aí também. O meu tá tranquilo. Mas eu tô te Tá? ouvindo bem, Anderson. É, eu também. Eu tô achando, gente, que eu que tô com o ouvido pior que o outro, que eu tô vendo aqui que tá no meio certinho. Quando eu coloquei um pouco mais pra direita, eu senti no normal. Tô achando que eu vou ter que ir lá dar uma olhada nisso. É É, velhice. imagina, imagina se você pode falar isso. Ô, gente, tô parecendo que eu tô maquiado aqui. O que que é isso? Tá bem, se passou um pozinho. Até porque diz que tem um jeito de ficar mais bonito no Zoom, né? Minha esposa que falou. Ah, é? Existe isso, gente? É. Não, nunca ouvi. Configurações de vídeo. Aqui, ó. Sério? Já começamos a aula antes do horário. No Ah. horário, 6h30. Retocar. Ó, acabei de tirar, gente, olha só. Você vai no vídeo aqui, no, onde, na setinha para cima do lado, interromper vídeo. Aí você vem aqui. E vai em configurações do vídeo, tá? Configurações de vídeo. Aí aparece aqui, retocar minha aparência. Olha só a diferença. Vou clicar nele. Descliquei. Cliquei. Descliquei. Gente. Peraí, deixa eu ver que eu fui atrás, eu não observei. Deixa eu ver de novo. Ó, retoquei. Agora vou tirar. Parece que eu Olha. passei botox. Eu vou ficar assim que eu fiquei mais bonito. Ah, não. Então, é nessas configurações de vídeo aqui, vídeo settings, é isso? Isso. Choose Vai filter, lá. video filter, será? Onde você Não, não. Aí vai em vídeos. Eu posso compartilhar? Como é que é compartilhamento de tela? Como é que vai ser? Eu Deixa eu compartilho a abrir para você apresentação aqui. daqui? Eu vou compartilhar aqui. Vou te autorizar a compartilhar. Espera aí. Só um Se minuto. já puder, eu já vou. Já Já vai compartilho, dando você já aula de vê. Zoom. Ai, gente. Só um minuto. Que engraçado. Que horas o pessoal entra, hein? A gente vai liberar ainda? Já tem mais gente aí? Então, vamos esperar mais um pouquinho, só mais um pouco. Deixa Já eu ver tem o conteúdo 20. de compartilhamento aqui, porque na realidade. A gente tá vendo seu WhatsApp, hein? É, exatamente. Deixa eu só alterar aqui, porque na realidade a configuração de. Oi?
a configuração de compartilhar. Só um minutinho. Você pode me... Se for o caso... Isso. Peraí. Só um minutinho aqui. Tranquilo. Tô até abrindo a apresentação aqui que eu tinha. Tá. Fechei sem querer. Deixa eu só ver aqui, porque a coisa de share. Who can share? All panelists. Pronto, agora foi. Você já está autorizado. Beleza. A hora que vocês falarem que querem começar. Só... Nós estamos com 2 minutos de atraso, são 18h32 e estamos com 35 participantes. Vamos esperar mais um pouquinho. Se as pessoas que já chegaram não se importarem, para poder entrar um pouco mais de pessoas, vamos esperar mais 2 minutos, que aí, enquanto isso, o resto das pessoas vão entrando. Mas então, gente, se vocês quiserem ficar mais bonitos no Zoom, é só clicar lá em configurações de vídeo, tem um lugar que chama retocar minha aparência. Deixa eu ver isso aqui. Mirror my video, touch my aparência. Ah! Botox gratuito. Deixa eu ver aqui. Touch my appearance. Vamos ver. O que acontece aqui? Eu acho que já foi, viu? Botox puro. Ai, ai. Botox puro. Tô até dando uma diminuída na luz aqui, porque acabou que tem uma luz em excesso aqui. Nossa, que coisa horrível. Parece um boneco de cera, né? Parece um... Deixa eu ver se diminui aqui, porque tem uma gravação aqui, né? Ah, é? Não, essa aí já é mais avançado para mim. É, tem uma graduação aqui. Eu posso empurrar a setinha para mais e para menos, mas está interessante. Não é? Que legal. Bom, mais um minutinho. Nós já estamos com 41 participantes. Legal. A imagem está ótima. Ô, Roberto, muitíssimo obrigado pelo elogio aí. Na realidade, é esse recurso aqui que o nosso panelista de hoje já chegou ensinando para a gente, que é o recurso de dar uma melhorada aqui, dar um tapa na aparência, com aonde está parar o vídeo, tem lá uma setinha para cima, é só clicar nessa setinha, onde está vídeo settings para quem está em português ou configurações de vídeo, e embaixo, logo abaixo de meu vídeo, tem habilitar vídeo, espelhar meu vídeo e tá lá assim, touch my appearance no meu aqui que tá em inglês e você tem um botão que você aumenta ou diminui esse efeito aqui, viu, Roberto? Então, na realidade, o mérito aqui da plataforma não é necessariamente do mediador. Bom, 18h35, estamos com quase 50 participantes, acho que nós podemos começar, né? E aí eu queria só apresentar os nossos participantes daqui de hoje, começar sempre começando pela presença feminina, a doutora Júlia Rezende, do time, junto com André Mício e junto também com Luigi D'Angelo, são os nossos advogados especializados em direito autoral, em direito eleitoral, desculpa, e a doutora Júlia está aqui hoje para poder fazer essa conexão entre as questões da comunicação que o Anderson vai expor aqui para nós e as dúvidas que eventualmente surgirem em virtude daquilo que o Anderson nos apresentar aqui hoje, especialmente algumas questões como impulsionamento, como outras questões relativas à questão diretamente relacionada à comunicação. Então, a doutora Júlia está aqui para nos ajudar nisso também. E queria apresentar a Anderson França, diretor executivo da Ouro, uma agência de publicidade especializada em campanhas eleitorais. Apesar de ser muito jovem, tem experiência em campanhas eleitorais, se não me engano, desde 2008. Exatamente.
E, portanto, é aquela história que a gente estava conversando aqui com a doutora Júlia. É jovem, mas começou cedo e tem muita experiência acumulada aí. Então, vai ser um prazer para nós ter a doutora Júlia, doutor Anderson e Anderson França aqui. E aí eu já vou passar a palavra. Doutora Júlia, você quer fazer algum comentário ou vamos focar logo com o Anderson? Não, vamos focar, né? Já deixar o especialista em mídia social Nossa. Falar. Hoje eu vou jogar a bola só para você, Ana. Então, vamos embora. Tá bom. Então, vamos embora. Beleza, gente. Eu vou compartilhar minha tela aqui, eu montei uma pequena apresentação. Ótimo. Mas né, o nosso tema é sobre, basicamente, a importância das redes sociais nesse pleito especificamente de 2020, que é um pleito, acho que está todo mundo imaginando que vai ser uma campanha um pouco diferente das demais. E a importância da rede social, ela vem sendo acumulada ao longo desses tempos, né? Na época de 2008 já existia Facebook. Muita gente não usava ainda, mas tinha aí o Orkut naquela época. Então, as redes sociais elas vieram ganhando um pouco de importância em cada uma das eleições. E aí, com aquele episódio da Cambridge Analytica lá do Facebook, em que ficou claro que as plataformas, elas praticamente ouvem, né, você, elas sabem sobre você muito mais do que sua própria família, já que você não tem vergonha de perguntar para o Google, perguntar para o Facebook e né, consumir informações. A gente vê aí o crescimento dessas plataformas, mas também com uma coisa bastante complexa, né? Você acaba vendo apenas o que você gosta, e isso é muito perigoso. As famosas bolhas aí de rede social, elas realmente existem. E é muito difícil hoje em dia para o candidato furá-las, porque você tem que conseguir furar a partir de algum assunto que interesse aquele interlocutor. Mas esse ano de 2020, especificamente, a gente tem uma inovação eleitoral, digamos assim, né, que a gente vai ter no processo o famoso impulsionamento. O impulsionamento, gente, é mídia digital. Nada mais é do que você apresentar o seu produto ou o seu assunto para alguém que você acredita que vai ter interesse por ele. Logo, fica mais fácil de você chegar nessa pessoa, porque antes, organicamente, como é que funcionava? Eu entregava o assunto para uma plateia relativamente pequena, essas pessoas tinham uma parcela delas que gostavam disso e passavam isso para frente, para outras pessoas que não necessariamente gostavam do meu assunto. E aí essa pessoa que recebia poderia aí se interessar, passar a receber meus conteúdos, passar a assinar minha página, ser meu fã, um seguidor, ou outras nomenclaturas aí que cada uma das redes sociais resolveu escolher para si. Nesse ano, com essa inovação, você consegue furar um pouco melhor essa bolha e entrar com assuntos que podem sim fazer sentido para aquela determinada região. E aí você tem como fazer essa mídia digital sempre como? Todos os tipos aí de cortes são possíveis, né? O gênero, a idade, área, você pode separar uma cidade ou você pode separar um raio de até 1 quilômetro só. E, eu quero só o meu bairro. É possível fazer mídia só para o meu bairro? É possível. É claro que você depende do número de pessoas, não pode ter um grupo aí muito pequeno, porque provavelmente, né, uma eleição precisa de votos, então você precisa de um número maior para atingir de pessoas. Então, você pode fazer isso também por interesse. Eu quero pessoas da minha cidade que se interessem pelo primeiro emprego do jovem, porque os jovens estão indo embora da minha cidade, porque eles saem daqui, porque não tem oportunidade. Ótimo, é possível você fazer esse tipo de impulsionamento direcionado também por interesse. Então, eu vou fazer um compartilhamento aqui, depois desse preâmbulo da tela. Se vocês estiverem vendo aí, vocês podem falar que está dando certo. Eu já estou enxergando aqui. Tudo ok. Então, eu vou clicar aqui no play. O vídeo também está ok, Anderson. Tá, deixa eu só colocar ela para rodar aqui. Ok. Opa. Só um minutinho. Tudo bem, estamos aqui. Tá com a tela cheia. Não ia apresentar lá em cima, não? Eu vou tirar da tela cheia. Isso. Não, eu cliquei aqui, ó. Agora vai. Acho que foi. Vejam aí se foi, gente. Foi sim. Beleza.
Então, vamos passando aqui. Hugo, como é que depois você conta para mim como é que funciona, se as pessoas vão fazer perguntas, se a gente vai abrir para perguntas, aí ao final. Tudo bem. As pessoas já estão fazendo perguntas ou estão fazendo saudações aqui, estão abertos dois caminhos aqui, que é o Q&A e também o chat, tá? Tá bom, legal. Então é o seguinte, gente. À medida que forem surgindo um grupo importante de questões, eu vou te falando, se for o caso. O que você acha? Sim, sim, pode ficar à vontade. Bom, esse é um número de eleitores que a gente tem em Minas Gerais, são dados atualizados pelo TSE. Se a gente jogar no Google lá, TSE quantitativo eleitoral, e pegar agosto de 2020, a gente vai ver que esse é o número. Nós temos quase 16 mil eleitores dentre os 853 municípios em Minas Gerais. Qual que é a parcela desse pessoal que está em rede social, né? A gente tem mais de 14 milhões de mineiros em redes sociais. Quando a gente está falando aí de rede social, tirando, sendo bonzinho, viu? Tirando o YouTube e o WhatsApp. Porque, na verdade, gente, todo mundo que assiste, está na internet, já assistiu ou assiste algum vídeo no YouTube. Então, se a gente pegar os dados do YouTube, ele é parecido com os dados de TV aberta brasileira. Quem tem acesso à TV aberta? Praticamente todo mundo, porque todo mundo em alguma instância tem acesso a uma televisão. Então a gente tirou isso para o nosso jabase e tirou também o WhatsApp, digamos assim, porque o WhatsApp, praticamente quem tem smartphone hoje com a internet, é o primeiro aplicativo a ser instalado. Então se a gente for para as outras redes, Instagram, Facebook, TikTok, for somando essas redes todas, a gente vai ter aí 14 milhões de mineiros ativos. O que quer dizer, gente? Quer dizer que mais de 90% provavelmente do seu eleitorado está ativo. Tem várias cidades em Minas Gerais que tem um número de pessoas em rede social maior do que o número de eleitores. Por quê? Porque os números de rede social eles pegam ali 13 anos e mais, e eleitores a gente tem aí 16, né, de voto facultativo até 18, e 18 voto obrigatório até os 70 anos. Então, é normal algumas cidades já mais conectadas terem um número de usuários em rede social acima do número de eleitores até mesmo. Isso acontece em várias cidades de Minas Gerais. Belo Horizonte é uma delas. A grande novidade da eleição, que a gente falou aqui municipal, é o impulsionamento, né? A gente sabe que isso vai ser uma inovação importante. Por quê? Lembrem da eleição lá de 2016, isso já era liberado nos Estados Unidos, na época que aqui não era liberado ainda. E a eleição do Trump, eles falavam, né, que querendo bem ou mal, gostando ou não gostando dele, qual o aprendizado disso? O aprendizado é que você precisa, quando você está numa campanha majoritária, fazer várias campanhas em uma só. Você precisa ter temas diferentes que atingem pequenos grupos ou grupos de interesse diferentes e fazem para fazer esses impulsionamentos. É diferente, gente, quando você está numa campanha aí de vereador, talvez você tenha um nicho, e aí você pode usar o impulsionamento para achar esse nicho. Se você está numa campanha majoritária, é preciso elencar vários nichos para conversar com essas pessoas de forma diferente. Então, achar que o seu conteúdo numa campanha majoritária vai atingir todo mundo, é claro que a gente tem aí diversos tipos de município, tamanhos de município. Eu estou tentando ser aqui o mais... O Teddy Dias, candidato para o PSDB lá em Esmeraldas, já fez aí uma pergunta já sobre o impulsionamento no Facebook. Ele é... quiser mandar... Lá em Esmeraldas. Não, legal. Só perguntou. Pergunta daqui a pouco? Direto. Legal. Então, assim, então vocês vão precisar trabalhar aí com nichos, acho que é importante falar isso, né? Seja você vereador ou candidato majoritário, o candidato majoritário com mais nichos, o vereador com menos nichos, é o tradicional de uma eleição. Aqui, gente, são algumas redes sociais, né? O Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram, Twitter, o TikTok, é uma grande novidade, é a rede que mais cresce, mas também, né, percentualmente, ela é a rede que mais cresce, mas é a mais jovem. É natural que se você tem 100 mil usuários, passa para 200 mil usuários, você cresceu 100%. É impossível, por exemplo, o Facebook crescer 100% já com mais de 14 anos de existência. O próprio YouTube e o LinkedIn.
Não adianta a gente achar que vai fazer conteúdo para todas as redes. É muito difícil fazer conteúdo para todas as redes. E fazendo uma lembrança, né? Disparo em massa para o WhatsApp está proibido. Então, se você, né, a Júlia vai poder falar aí melhor. Então, você pode impulsionar em massa no Facebook? Pode. Posso fazer impulsionamento no LinkedIn? Pode. Posso fazer no Instagram? Pode. No Twitter? Até no Twitter, mas no WhatsApp isso é um problema. Certo, Júlia? É porque, na verdade, a gente tem uma diferença, de uma denominação, porque no WhatsApp são mensagens em massa, vedado pela legislação. No Facebook, uma divulgação em massa ou um funcionamento, que é autorizado, né? Exatamente. Então, assim, o que eu sempre falo? Vamos trabalhar com as redes, começar pelo arroz com feijão, trabalhar com as redes fundamentais. Por quê? Se você vai fazer um conteúdo que vai te levar tempo para pensar ele, planejar, agendar, fazer um impulsionamento, pedir um compartilhamento, é importante que você faça o menos o básico antes de entrar e se aventurar por outras redes. Então, alguns candidatos chegam para mim e falam: ah, eu queria usar o TikTok na eleição. Tudo bem, quando a gente tiver esgotado aí o Facebook e o Instagram, vocês vão ver que são as redes fundamentais. A gente, só no Facebook, a gente tem 11 milhões de contas ativas em Minas, a gente vai para as outras redes. Então, sozinho o Facebook possui 11 milhões de contas ativas em Minas Gerais. Isso é muita gente das 14 milhões de pessoas que estão em rede social. Ah, mas o Facebook é menor do que o Instagram. Mentira. Pode ser que as pessoas gastem mais horas. E é verdade, as pessoas gastam hoje mais tempo no Instagram do que gastam tempo no Facebook. E isso, em época de eleição, ele tende a se inverter, por incrível que pareça. As pessoas estão mais propensas a discutirem assuntos, mais a se aprofundarem, ou verem até vídeos um pouco mais longos, hoje no Facebook. Em algumas pesquisas qualitativas, a gente faz essa pergunta, né? E aí, se você precisar discutir uma ideia e tudo mais, geralmente você vai na página do candidato, vai no Instagram, como é que é? A página e os grupos e as postagens de amigos, elas se sobrepõem. Acredito que nessa eleição a gente vai ter muita gente também no Instagram, mas parece-me que é mais chato compartilhar, né, conteúdos no Instagram, né? Você tem um inbox apenas, você não tem ali o compartilhamento em grupos, então a gente tem ainda 9,1 milhões de contas ativas em Minas. Então, o Instagram, em termos de número de usuário, é menor, mas em termos de exposição, ele é maior. Tem mais, as pessoas gastam mais tempo no Instagram. E aí tem uma estimativa nova, gente, de números de contas ativas de WhatsApp. E foi uma estimativa que me surpreendeu bastante. Mas ela também é provavelmente advinda de que existem muitas pessoas que têm mais de um número de telefone. E esses números acabam ativando mais de um WhatsApp. A pessoa tem um WhatsApp corporativo, do trabalho, que acabou realmente, que o WhatsApp se tornou aí o novo e-mail. Muita gente que trabalha com envio de documentos e tudo mais pelo WhatsApp. Antigamente, quando você não conseguia enviar foto e nem documento. Isso é números de Minas, né, Anderson? Isso, números de Minas, de Minas Gerais. Números de Minas. Todos eles, tá, gente? Ah. 14 milhões aqui, que eu voltei, de mineiros ativos. Depois aqui, Minas também e aqui também. Então, é muita gente no WhatsApp e acredito que os bons conteúdos de rede social, o candidato ele precisa facilitar para o seu eleitor, para ele ter aquele conteúdo no WhatsApp. Porque se ele gosta daquele conteúdo, achar, não é tão fácil baixar o vídeo do Facebook ou do próprio Instagram. São os usuários mais que entendem mais, que usam outros aplicativos que ajudam, tipo InstaSave, para você salvar um vídeo e tal, conseguem fazer isso. Então é importante você ter algum canal, algum número de WhatsApp ou até um canal de Telegram para facilitar para essa pessoa que gostou de você levar o seu vídeo. Então, assim, costumo dizer que as redes sociais elas não inovaram tanto em relação às campanhas anteriores. O que elas inovaram foi na questão da espalhabilidade. É mais fácil, né? Imagina você falar com todo mundo da sua família. Talvez um aniversário, um almoço de domingo, seria possível fazer isso. Hoje, você, em qualquer lugar, encaminha um vídeo e fala: pessoal, esse aqui é meu candidato, acredito nas ideias dele, peço o apoio de vocês. É muito fácil, é muito rápido. Então, o que a inovação de rede social mesmo, da internet, ela é a espalhabilidade, o poder de fazer com que aquele conteúdo
passa muito rápido. Uma das coisas que eu tenho percebido também nas campanhas atuais é que as pessoas estão um pouco mais preocupadas em saber se esses dados são reais, se aquela informação é real. Então, você vê aí grupos de pessoas que têm uma idade mais avançada preocupando-se mais com isso, com a questão das fake news, né, que o pessoal banalizou aí. Esse aqui é um exemplo de um anúncio, por exemplo, gente, ó, patrocinado. Aqui é um material da Luísa que a gente fez, que ele está patrocinado para a região de Venda Nova, porque ela está falando sobre itens de Venda Nova. Isso aqui é dado público, todo mundo consegue ter acesso a isso por meio de jogar no Google lá, Facebook Library, que é o Facebook Biblioteca de Anúncios, pode ser em português ou em inglês, vai cair no Facebook, você joga o nome do candidato, você vai ter lá essa transparência que veio da inovação da campanha do Trump, que fazia anúncios, que era o chamado post fantasma, que eles patrocinavam algum discurso que era muito aderente para um grupo, esse grupo passava isso para frente, e depois eles simplesmente sumiam com esse anúncio. E agora não, agora os anúncios, ainda que inativos, vocês vão ver que ele está inativo aqui em cima, eles são anúncios que ficam aparentes para todo mundo. Então, isso já era uma inovação que aconteceu na campanha de 2018. Campanha de 2018, eu lembro que na última semana eu entrei lá para ver os patrocínios, né, dos candidatos, que eram o próprio professor Anastasia e o Zema, e existia, né, vários vídeos em praças diferentes, como se eles estivessem nessa praça daquela cidade pedindo um voto para aquelas pessoas. Então, as pessoas não sabem, né, efetivamente, se aquele vídeo foi gravado hoje, ontem, ou antes de ontem. E aí, se você patrocina pelo tempo aí, ao longo do tempo, isso vai ganhando relevância. Então, gente, aqui, ó, às vezes a gente paga aí em torno de, Anderson, quanto custa isso? A gente paga em torno entre R$1 e R$10 a cada 1.000 pessoas impactadas pelo seu anúncio. Se a pessoa vai ver, vai compartilhar e está gostando desse anúncio e tudo mais, isso vai depender muito do conteúdo, do seu conteúdo e se você realmente está agradando o seu público. Então, não necessariamente vai ser mais barato ou mais caro porque você está numa cidade que tem mais gente anunciando ou menos gente anunciando. O seu conteúdo faz diferença também. Se tem mais gente gostando dele, mais gente passando para frente, isso barateia assim, o seu conteúdo. O Facebook entende que ele está agradando mais usuários e vai entregar para mais gente com mais facilidade e vai te dar um melhor custo-benefício. Então, não adianta falar assim, eu pagando, meu conteúdo chega para todo mundo, só colocar dinheiro. Não. Tudo bem, pode ser uma verdade? Pode, mas você vai gastar mais do que se você parasse e fizesse um bom conteúdo. Então, eu vou dar algumas ferramentas aqui para vocês, durante essa call aqui, que vai ajudar vocês realmente a fazerem bons conteúdos. Eu costumo dizer, vale a pena fazer um bom conteúdo por semana do que fazer 5 mais ou menos, meia boca. Então, façam um muito bem feito, impulsionam durante 5 dias, e vai fazendo ali sua agenda, mostrando que você está ativo, está trabalhando, é melhor do que fazer um material aí que não é tão pensado, simplesmente postar por postar. E é importante dizer que o Facebook Ads, ele é o dono do Instagram, o Facebook é o dono do Instagram, então quando você patrocina no Facebook, aí tem, a Júlia vai poder falar aí como é que funciona, a questão legal, né? Você consegue patrocinar nas duas plataformas. Você patrocina, faz um anúncio só e entrega nos dois. Então isso também ajuda, gasta-se menos tempo e você percebe ali que tipo de conteúdo funciona melhor em cada uma das plataformas. Tem uma série de métricas. Então você vê, nossa, a cada 1.000 pessoas impactadas eu estou gastando R$2 no Facebook, estou gastando R$1 no Instagram. Talvez seja melhor eu patrocinar um pouco mais esse conteúdo no Instagram. Então é possível ter esse tipo de métrica e eu vou dar algumas dicas de como ver isso. Primeira coisa é, quando for fazer os anúncios, né, no Facebook, isso é uma novidade, deve ter uns 3 anos que existe isso. Antigamente, para você fazer anúncio, você tinha que ter um computador desktop, hoje não é verdade isso mais. Então, instalar o aplicativo de anúncios do Facebook. Tem tanto para iOS quanto para o Google Play. Está aqui
o QR Code para vocês baixarem esse aplicativo, ele é essencial, porque lá você consegue colocar o nome da sua cidade, quando você vai lá, e ver quantas pessoas têm ativas no Facebook ou no Instagram por esse aplicativo. É nesse aplicativo que você consegue saber se vocês... Ah, eu quero falar com pessoas que estão preocupadas com mobilidade urbana. Você colocar o nome da sua cidade, colocar o interesse em mobilidade urbana, ele também te dá um número de pessoas que têm interesse nesse assunto na sua região. Isso pode te ajudar, inclusive, a definir qual pauta que você... Pauta de educação básica, ela tem 20 mil pessoas interessadas. A de mobilidade tem 80. Vou gastar meu tempo com mobilidade um pouco mais do que com a pauta de educação. Bom, isso é uma decisão muito estratégica. Pode ser que existem vários candidatos que falam mobilidade, só você vai falar sobre educação fundamental, ensino fundamental, enfim. Mas te dá alguns indicativos do que pode vir a funcionar. Como fazer, né, gente? Primeiro de tudo é ter um planejamento. Né? A gente precisa pegar a primeira coisa, pegar um calendário e olha, quantas semanas a gente vai ter? Quantos assuntos a gente vai trabalhar nessas semanas? É, temos informação suficiente para criar conteúdo de relevância para cada um desses assuntos? Quantas serão as publicações? Quando eu vou entrar no ar? Se vai ser toda terça e quinta? Se vai ser final de semana? Se eu vou responder todo mundo? Eu mesmo? Eu, candidato? Ou vou ter uma equipe para me ajudar? Tudo isso passa por esse planejamento. E aí é importante você levantar as informações realmente que você precisa passar para o seu público. É, a primeira coisa é você saber exatamente o que você quer que esse cara, né, essa pessoa, entenda em relação à sua bandeira. Então, olha, eu preciso que esse pessoal entenda que eu, se eleito, trabalharei em prol de. Isso é básico, né? Toda campanha precisa passar. Levantou isso? Organize isso em etapa. Ah, eu vou ter que gravar os vídeos de apoio dos meus amigos. Vou pedir para eles mesmos gravarem alguns vídeos selfie de apoio para mim. Depois eu vou juntar todos eles e vou soltar um material. Olha, estou com a Júlia. Isso pode gerar um clima bacana em campanha. São pessoas de relevância na sociedade. Então, olha, vou gravar isso aqui e já vou deixar pronto para a minha campanha. Organize em etapas, né? A campanha tem que ir crescendo. É importante que a campanha vá crescendo e vá ficando mais... vá ganhando corpo. Então, organizar isso em etapas é importante. E aí, faça um calendário de postagens. Costumo dizer que, assim, tem muita oportunidade de publicação durante a eleição. Vocês vão ver que você vai ter encontros, mesmo com a pandemia, já estão acontecendo. Você vai ter algumas datas comemorativas que pode ser que você encaixe com um assunto seu que seja interessante falar, ou alguma pauta da mídia, uma reforma administrativa, igual está sendo falado por aí. Vocês vão ter esses conteúdos quentes, que a gente chama de conteúdo quente, né? E você pode ter uma pauta fria, essa pauta atemporal, que você vai explicar um pouco das suas bandeiras, já deixa isso pronto, para você não ter que fazer tudo ao mesmo tempo. O candidato é um só, né? E ele cansa durante os 50 dias, essa corrida aí. E é importante você começar o quanto antes. Nós temos aí praticamente mais 2 a 3 semanas antes do pleito começar mesmo. As mídias de rádio e televisão começam só em 9 de outubro, então a gente está com mais de um mês de antecedência. Vale a pena já deixar algumas publicações prontas. E aí, o que pode te ajudar? Poxa, Google Agenda tem como você importar várias agendas de datas comemorativas, de marcar suas agendas de campanha aí também, e marcar já suas publicações também, já deixarem aí todas agendadas. No Facebook, você consegue fazer esse agendamento de forma pela própria ferramenta, e já no Instagram ainda não tem essa inovação. A gente aqui na agência usa o chamado MLabs, depois vocês podem procurar aí na internet, é M mesmo de Minas, Labs de laboratório, LABS, se não me engano o plano básico deles lá custa em torno de R$19 para você conseguir ter uma série de métricas no lugar e fazer alguns agendamentos. E aí os planos vão crescendo aí, até planos corporativos muito mais caros. Aqui também tem um QR Code aí para vocês baixarem o Google Agenda. Também faz sentido fazer o download dele
para ter essa pequena ferramenta no seu telefone celular para organizar a sua pauta. Não sei se deu tempo de todo mundo pegar aí, mas depois eu acho que o pessoal do PSDB vai disponibilizar essa apresentação para vocês. Vídeo, gente. A gente veio falando aqui de forma quase que orgânica sobre vídeos, né? As pessoas preferem consumir conteúdo por meio de vídeo. E as ferramentas já sabem disso. Então, elas entregam mais vídeos. Ah, eu não vou ter verba de impulsionamento, minha campanha vai ser muito, muito apertada. É, talvez eu tenha um ou outro material de impulsionamento. O que, que eu uso? Gente, não tem dúvida que os vídeos podem ajudar bastante. E aí, você poder editar esse vídeo te ajuda muito. É, e assim, basicamente, se você colocar uma foto ou colocar um vídeo, geralmente os vídeos têm 3 vezes mais de entrega, né, de alcance que a sua foto. Então, vamos supor que eu tenho lá 5 mil seguidores no Instagram. Se eu entrego geralmente um conteúdo em foto, eu alcanço 1.000. Se eu entregar um vídeo, provavelmente eu alcanço 3.000. Então, é importante ter vídeo na campanha. E aí, eu trago aqui uma ferramenta básica do próprio YouTube, gratuita. Você consegue fazer, por exemplo, sabe aqueles vídeos de apoio que a gente estava falando? Você vai lá, pega esses vídeos, coloca todos no seu computador, entra no editor de vídeo do YouTube, arrasta todos para lá, pode colocar até uma trilha, tem várias trilhas lá gratuitas já, coloca sua marquinha no final, exporta, e você consegue exportar para o seu computador, consegue passar para o WhatsApp, consegue publicar no YouTube para mandar para os seus amigos. Então, o editor de vídeo do YouTube é muito simples de usar. Tem um tutorial aqui, que eu botei um QR Code. Esse tutorial tem coisa de, sei lá, 8 minutos, 10 minutos, para vocês verem como fazer isso. Tem como gravar, por exemplo, uma pequena locução com o seu fone do falar também no vídeo, se você quiser falar com algumas fotos ou alguma legenda. Tudo isso aqui, até legendar automático, ele legenda automático, se precisar. Dá uns errinhos, tem que editar, mas se você falar pausadamente, bem articular bem as palavras, ele consegue entender tudo direitinho e te ajuda demais a entregar um vídeo um pouco melhor do que aquele vídeo amador. Agora, nossa, Anderson, eu tenho muita facilidade, já falo muito na minha rede social, pode mandar o vídeo cru, não tem problema. Se você faz stories e consegue falar bem de bate-pronto e tudo mais, pode fazer isso. Agora, se você precisa fazer um vídeo mais editado ou coisa do tipo, essa ferramenta aqui também vai te ajudar. Aqui é o QR Code para este vídeo, que é um tutorial de como utilizar essa plataforma de edição do próprio YouTube. Não tem que instalar nada no computador, precisa, nesse caso, de um computador. Existem alguns, né, como o Video Show, que é um aplicativo que muita gente usa, que é um aplicativo de edição de vídeo, mas eu digo que o YouTube se aproxima muito de um software de edição profissional. Te dá muito mais recurso do que um desse Video Show, por exemplo, mas também funciona se você baixar um aplicativo aí para fazer algumas edições, principalmente juntar pequenos vídeos e tal, funciona e pode te ajudar a entregar um conteúdo melhor do que o seu adversário, né? E tem que fazer vídeo pedindo voto, é importante, você sabe disso, se pedir o voto do seu vizinho, o seu amigo vai pedir, vai ganhar. Importante também ajudar os suas pessoas que te apoiam a ter um material que explique quem você é e te ajude a pedir voto lá na frente. Pedir voto, gente, só depois do dia 26, né? Então a Júlia me puxa a orelha. Seja dinâmico, coloque energia em vídeo. Eu acho que faz muito sentido vocês terem isso. Então assim, eu acordo mais animado, eu tô mais ativo na final da tarde. Pegue esse horário para gravar os seus vídeos, passar suas ideias de forma clara. Porque colocar energia faz muita diferença. Você pegar um vídeo desanimado, as pessoas que estão vendo eles desanimam também. Se você tiver um vídeo animado, firme, com energia, funciona melhor, passa mais emoção e vai te ajudar a ter mais compartilhamento. Percebam que nessas redes, no Facebook, no Instagram, no próprio WhatsApp, você tem que ficar de olho no que está sendo compartilhado. Nossa, eu fiz esse material está sendo compartilhado. Vai com ele mais longe, pede para mais gente compartilhar, impulsiona ele, porque vale a pena agarrar em alguns materiais que estão indo bem e fazer sua campanha rodar a partir dele, tá?
Aqui é um vídeo do um tutorial de como é que você faz o seu primeiro anúncio. Ele fala até da conta de anúncio, mas aí tem uma particularidade que na campanha, acho que a Júlia vai falar aí ao final, que para fazer anúncio com temas de eleições, temas sociais, você precisa ter uma conta especial para esse tipo de anúncio, você tem que enviar sua documentação e tal. Mas aqui, depois que a conta estiver certinha, esse é o vídeo que você vai assistir durante 10 minutos, vai te explicar como separar só as pessoas da sua cidade, como escolher se são homens ou mulheres, a faixa etária, o interesse delas e como tirar também. Ah, eu não quero falar com pessoas acima de 60 anos, meu conteúdo não é para elas, ou abaixo de 30 anos, meu conteúdo não é para elas, ou pessoas que são extremamente à esquerda, por exemplo, que o meu partido, meu trabalho de centro, tem como você separar isso. Ah, eu posso separar essas pessoas que eu não vou ganhar o voto de jeito nenhum, que curtem o outro candidato. Tem como fazer isso também, tá? Então, esse é o tutorial de todos os vídeos aí que eu já assisti de tutorial, o melhor dele, o mais explicativo, que passa passo a passo. E foi feito aí, gravado por uma amiga minha que trabalha lá na Hotmart. Não sei se alguém conhece aí. Perfil ou página, né? Aí depende, eu sempre falo os dois, vai ser sempre os dois, mas depende se você está falando uma campanha majoritária ou uma campanha de vereador. Eu costumo dizer que na campanha de vereador, o perfil ele tem que estar mais ativo. Vocês vão ver que a campanha da Luísa, por exemplo, que a gente está tocando aqui, a gente vai publicar só na página. O perfil ele está lá, tá para amigos, e a gente pede para o pessoal ir para a página e lá que a gente vai trabalhar. Na campanha de vereador, muita gente gosta de falar que é amigo do fulano. É amigo no Facebook, né, no Instagram, um segue o outro. Então, isso é importante. Mas lembre-se, quando você for transformar o seu perfil numa página, que não dá para fazer impulsionamento sem ter uma página, e aí é importante que vocês façam essa página, não fiquem preocupados, vocês não vão perder o perfil. Antigamente era assim, você transformava o seu perfil em página, você perdia o seu perfil e perdia a chamada linha do tempo, a timeline. Então você não via as postagens dos seus amigos, porque a página não tem. Você entrou com o login ali, cai na página e só isso. Hoje não, você transforma o seu perfil em uma página, ele leva pessoas, já sua página vai começar com algumas curtidas, ele convida todos os seus amigos para curtirem essa página. Na página você cria a conta de anúncios vinculada a essa página e passa a anunciar de lá. O perfil não pode anunciar. Mas se você está numa campanha, uma cidade menor, uma campanha, ainda que majoritária, uma cidade menor ou uma campanha de vereador, o perfil é realmente muito importante, tá, gente? Então, tem que ter os dois. Aqui é o QR Code também que leva você a uma publicação para você já trocar, já. Deixa eu só checar aqui, mas é isso mesmo. A gente já cai no Facebook na parte de criar uma página. Você vai logar e ele já vai transformar o seu perfil em uma perfil. E esse perfil passa a gerenciar a página, tá bom? Tem uma página, Anderson. Como é que eu vejo lá os insights, né? Os dados da página? Quantas pessoas estão vendo o meu vídeo? Porque, lembra, gente, no perfil você consegue até ver o número de visualizações de um vídeo, mas não consegue saber se as pessoas que visualizaram são mais homens ou mais mulheres, qual que é a faixa etária dessas pessoas que gostaram mais do seu vídeo. Você não consegue ver uma série de métricas que te ajudam tanto a impulsionar para mais pessoas com aquele perfil, quanto para você ter uma noção mesmo do que está funcionando. Então, tem uma página, baixa o gerenciador de página e a partir dali você vai ver as informações. O gerenciador de página, embaixo, sim, primeiro item ele tem sua página, depois ele tem uma métrica, tipo um gráficozinho subindo assim. Clicando ali, você vai ver o alcance da sua página na última semana, quais são os seus vídeos que geram mais engajamento ou materiais orgânicos. É importante você mesclar informações da sua vida pessoal com as suas propostas. Os usuários de internet gostam de saber quem está por trás ali daquelas bandeiras, então a gente costuma sempre sugerir aos candidatos que mesclem conteúdos pessoais com conteúdos propositivos e conteúdos também interativos, né? Aquelas enquetes do Instagram, aquilo lá ajuda muito a melhorar o seu alcance orgânico, né? Então, se você entra com um conteúdo propositivo, o pessoal não gostou muito disso, entra com uma foto lá,
do filho, do cachorro, da família, da avó, ou de um curso que você fez, de um amigo, de uma professora, isso ajuda a humanizar a página e ajuda no próximo conteúdo propositivo, que talvez seja mais denso, as pessoas assistirem mais vezes, né? O Instagram, o Facebook acaba entregando um pouco mais para essas pessoas, porque o seu conteúdo anterior engajou muito. Aqui também, né, um QR Code para vocês baixarem esses aplicativos, e aqui vão te ajudar a gerenciar a sua página, e vão te dar alguns insights, alguns indícios do que funciona e o que não funciona, o que está funcionando e o que não está funcionando. Quanto mais cedo vocês começarem a publicar, mais cedo vocês vão saber qual linha a sua rede social pode seguir e pode te ajudar. E aí é o que eu estava falando aqui, né? Explorar os diversos stories, formatos, principalmente no Instagram, esses formatos assim que estimulam a interação. Então o cara ia ver seu stories, não ia comentar, não ia fazer nada, ia só ver e ir embora, ou ia pular até. Ele vê lá, se tem uma enquetezinha, vontade de clicar já é maior. E fazer pergunta também é interessante para você interagir com o seu eleitorado. Tem que saber sair das perguntas também mais capciosas, mas sugerir que as pessoas interajam com você, pedir para que elas interajam, te ajuda muito. Porque o conteúdo, o algoritmo pensa, nossa, tem muita gente falando, interagindo com a página desse candidato. Vou entregar um pouco mais para mais pessoas a outra. Então, lembra que eles querem entregar o que as pessoas gostam e interagem. Então, se você tem alguns, né, artifícios aí para fazer as pessoas interagir, usem deles, você vai ter um ganho, grande ganho. Criar lista de transmissão, gente. Eu sempre falo, todo candidato tem que ter uma lista de transmissão. Por quê? Lembra que você precisa facilitar a vida do seu eleitorado, que vai te ajudar a ganhar mais votos. Então, vamos supor que eu estou na lista de transmissão do meu candidato que eu apoio, eu nem estou abrindo muito o que ele está me mandando, mas se eu vi um conteúdo legal lá, eu posso ir lá e baixar esse material. Então, lista de transmissão é importante também para você falar com as pessoas que você mais interage, quem está ali próximo do seu grupo. Cada lista aí tem uma limitação, né? Se eu não me engano, 256 ou 257 pessoas. Então, se você precisa de mais votos, é importante ter mais listas. Lista 1, lista 2, lista 3, lista 4, lista 5, o que for. Ver o número de pessoas que estão aderindo, é importante. E interagir. E a lista de transmissão, gente, dá uma dica para você. Se eu vou mandar um áudio, eu vou mandar um texto, mandem como se você estivesse mandando para aquela pessoa. Claro que você não vai falar lá, Júlia, ou, né, Hugo, mas você vai falar, olha, tudo bem, eu estava pensando aqui nesse sábado que esse conteúdo está muito legal, eu queria pedir para cada um dos meus amigos receberem esse conteúdo, eu resolvi pedir para cada um dos meus amigos receberem esse conteúdo e encaminhar para outros 5 amigos. Então, estou te mandando é por causa disso. Pessoa que recebe esse tipo de conteúdo e na lista de transmissão vem no inbox, ela acha realmente que você clicou lá em inscrever e mandou e encaminhou para ela. Então é importante você trabalhar com a lista de transmissão aí, dar uma personalizada no seu conteúdo. Se for fazer um grupo, acho que tem que fazer para os mais chegados. Tenha propósito claro e regras, né? A pior coisa que tem é você vai lá e coloca todos os seus amigos num grupo e manda um vídeo seu falando que você vai ser candidato a vereador e o pessoal começa a sair e nem te dá boa sorte. Acontece. Importante você ficar ligado nisso. Então, vai criar um grupo? Opa, esse grupo aqui é mais seleto, para as pessoas que estão me apoiando, para as pessoas que são administradoras das minhas listas de transmissão. Enfim, e é possível hoje, gente, ter grupo só para publicar só o administrador. Ou se você falar, ah, eu estou abrindo esse grupo porque eu vou abrir de 6 da manhã até 6 da tarde no dia tal para ouvir sugestões, enfim. Pensa como usar o grupo ali para não ficar feio para você. Mas é importante, se você puder e tudo mais, ter sim os seus grupos de apoio. O Telegram é um negócio que eu gosto de falar que ele é interessante porque ele tem uma inovação, que é o canal de Telegram. O canal de Telegram, gente, ele é legal porque se a pessoa entrou no canal, sei lá, vamos supor que você criou seu canal agora em setembro. Lá em outubro a pessoa entrou no canal, ela pode buscar lá na galeria e ver os
os vídeos, não que ela vai entrar no Telegram e vai acabar com o espaço do telefone, não. Mas tem como ela rolar lá e achar alguns materiais mais antigos. E isso facilita aí para compartilhamento, facilita para a pessoa, olha, o meu material está lá no meu canal de Telegram. Assina o canal. E o Telegram, como ele não é tão utilizado como o WhatsApp, muita gente deixa até as notificações ligadas até do canal. Então, se essa pessoa está próxima de você, seu grupo, acho que vale a pena, sim, gasta esse pouquinho de tempo, você já vai mandar para a lista de transmissão, pode mandar para o seu canal do Telegram e você vai vendo quantos estão inscritos lá, isso vai te dando um indício de quantas, se as pessoas estão gostando ou não. E se a pessoa vier a sair, não aparece que ela saiu, só vai diminuir o número lá dos inscritos, não fica aquela sensação de debandada geral. Então a vantagem que eu falei é que todos têm acesso às mídias, mesmo entrando depois no canal, isso pode te ajudar aí. O cara fala, poxa, eu quero seus vídeos. Ah, assina o meu canal, tá tudo lá. Mais fácil do que você mandar para o YouTube, para a pessoa baixar um a um, jogar para o WhatsApp, às vezes ficar muito pesado também. E o Telegram pode te ajudar nisso. Também aqui tem um vídeo tutorial explicando como vou criar um canal, como criar um canal no meu Telegram. Basicamente, gente, chegando ao final, o Hugo falou que eu tinha uns 30, 40 minutos, já estava acordando 40. Participação e engajamento de todo mundo é fundamental, então tem que pedir a participação, pedir para compartilhar, tirar a dúvida do seu eleitorado e faça a sua rede social, né, o espelho do seu mandato. Um mandato transparente, organizado, participativo. Então é importante que você já se diferencie dos demais candidatos aí, já por demonstrar que você tem planejamento, tem conteúdo, tem interação, tem diálogo. Então, isso aí faz toda a diferença. Tá bom? Cadê o Hugo? Vou voltar aqui. Obrigado. Era isso que eu tinha para passar. Deve ter uma série de dúvidas aí que fala também. Estou aqui. Bom, só reforçando aqui a informação que a gente já passou aí no chat. Algumas pessoas já perguntaram e a gente já informou. Essa palestra, assim como todos os webinários anteriores, ela vai estar disponibilizada aí nas redes do PSDB e tão logo, porque o processo aqui, esse vídeo tem que ser baixado, depois ele tem que passar por uma pequena edição, então estourando amanhã ou depois, isso já vai estar disponível aí para todo mundo consultar. Algumas dúvidas apareceram aí do ponto de vista jurídico, né, doutora Júlia? Sintetizada, como é que você quer fazer? Até tentei responder algumas aqui, Hugo, mas eu acho que tem algumas dúvidas que foram recorrentes, e é até interessante, acho que, ressaltar e trazer um pouco, né, da experiência do Anderson também, uhum, que foi a questão do impulsionamento. Uhum. Né? Hoje o impulsionamento tem que ser contratado diretamente das empresas, uhum, tanto o Facebook, tanto o Instagram, e ela tem que ser divulgada. Né, ela tem, igual o Hugo mostrou na imagem, que coloca patrocinado como, inclusive informando o CNPJ da campanha, assim, quando, né, já no período a partir do dia 27 de setembro. Outra dúvida que surgiu também. E enquanto está em pré-campanha, o patrocínio tem que ser feito no CN, do CPF pessoal do candidato, ou, é isso? Ou do partido, né? As únicas pessoas que podem pagar pelo posicionamento é o candidato. Ou, né, o pré-candidato na pré-campanha ou o partido, uhum, e da mesma forma no período eleitoral nós podemos ter um impulsionamento desde que ele seja pago pela coligação ou pelo candidato, né, no caso de vereador, mas tudo contratado pelo CNPJ da campanha, uhum, ou pelo CNPJ do partido, quem estiver pagando, né, isso vai, uhum, vai gerar vários efeitos, inclusive na prestação de contas. Mas na campanha, sendo impulsionado no CPF do candidato, isso vai aparecer como na prestação de contas? Na verdade, na pré-campanha, a gente não tem uma prestação de contas. E por isso que a gente chama, inclusive, a atenção em razão dos valores que são gastos. Né? Para não gerar um abuso de poder econômico lá na frente. Falamos que, né, na pré-campanha está se utilizando valores exorbitantes. Então, isso tem que ser feito numa lógica de acordo com o município, quanto que... A gente costuma fazer um cálculo mais ou menos com o valor que está sendo liberado agora para a campanha, para saber
Porque a gente não consegue justificar, por exemplo, que um candidato tenha gasto 30 mil com impulsionamento, sendo que no município ele pode gastar 30 mil na campanha toda, né? Isso é feito, é uma análise feita caso a caso, no qual a gente tem que fazer essa medida para saber quanto mais ou menos eu posso gastar para não gerar um abuso de poder econômico. Por exemplo, no caso de Belo Horizonte, onde o teto de gasto, do limite de gastos para uma candidatura é de 8 milhões, eu entendo que se você gastar um total de pré-campanha 20 mil reais com impulsionamento, isso não dá nem 1% do valor total do que eu poderia gastar na campanha. Anderson pode falar isso com muito mais clareza do que eu, mas eu acho que é uma análise de caso a caso. Ela pode ser, no meu entendimento, ela pode ser feita na pré-campanha, mas ela vai ser identificada como publicidade, né, que ela está sendo impulsionada. Ela tem que ser paga pelo próprio candidato, não, e aí isso se repete na campanha. Eu não posso ter nenhuma pessoa física impulsionando o conteúdo de candidato. Tem que ser ou partido ou coligação, ou o próprio candidato, no caso de vereadores. Então, a gente tem que tomar esses certos cuidados, mas tem que ser contratado pelo Facebook. Ele, na época de campanha, né, a partir do dia 27, ele vai ser, né, ele vai ser, vai ter a informação de que ele foi impulsionado. Ele vai conter o CNPJ de quem impulsionou, se, então, ou da coligação ou do partido, e aí ele tem que ser pago com o dinheiro do partido no qual vai prestar contas, ou ele vai ser pago com o dinheiro da conta, né, diretamente da conta da coligação ou do candidato, no caso de vereador. Vi que impulsionamento foi uma questão, inclusive impulsionamento. Continua muita dúvida aqui. Por exemplo, o Rômulo perguntando: os prefeitos atuais podem utilizar de impulsionamentos agora na pré-campanha? E como você vê o valor gasto por impulsionamentos da oposição? E aí, tem uma segunda Exatamente. Questão, doutora Júlia: quais seriam Claro. As redes sociais? Ah, não, esse é eu aqui. É o Facebook, especialmente. O link vai estar disponível aqui. Amanhã ou no mais tardar, depois de amanhã, com a palestra completa, tá, gente? Romulo, eu acho que essa análise tem que ser feita caso a caso, igual eu disse, assim, para que a gente possa. Vou te dar um exemplo. Se você pode gastar 10 mil com um vereador, né? Numa campanha, no período eleitoral. E aí, a gente tem um vereador que tá, um pré-candidato a vereador que está impulsionando o conteúdo dele no município e já gastou 6 mil reais só com impulsionamento na pré-campanha. Acho que é uma coisa que a gente tem que avaliar, né? É uma questão que a gente tem que ponderar para a gente fazer uma análise, para saber se, né, junto a outros fatores, inclusive, para saber se houve sim um abuso de poder econômico no valor de pré-campanha. A gente tem um caso famoso de uma senadora, se não me engano, do Mato Grosso, que se gastou muito na pré-campanha. Foi eleita e aí, porventura, o TSE deu uma decisão nesse sentido. Ela poderia gastar 2 milhões, só na pré-campanha ela gastou 2 milhões e meio com pré-campanha. Então, assim, é uma coisa que só porque a gente não tem uma prestação de contas na pré-campanha, a gente pode extrapolar esse valor de gastos? O TSE tem entendido que não. Então, mas é um valor que a gente anda fazendo o estudo dessa forma, pegando o valor que pode ser gasto na campanha, vendo o que já foi gasto na pré-campanha para saber se tem um abuso de poder econômico. Vi que tem outras perguntas, inclusive, sobre o WhatsApp, né, que foi uma questão que o Anderson falou lá atrás sobre a divulgação em massa de conteúdo. E, inclusive, vi comparando, Anderson, a questão da lista de transmissão. Né, por que a lista de transmissão poderia e o porquê que a gente não poderia ter divulgação em massa. Na verdade, a questão de divulgação em massa, num histórico que a gente faz, antigamente se vendia um banco, né, de telefones, de e-mail, e aí se mandava mensagem para todo mundo, e é isso que o TSE e o TRE tentam proibir. Então, isso não significa que eu não posso mandar. Na época, né, a partir do dia 27, por favor, uma cópia do meu santinho no WhatsApp para um amigo, ou eu montar uma lista de transmissão com os meus amigos.
O que eu não posso é comprar, de forma alguma, eu não posso comprar um banco de e-mail, eu não posso comprar um banco, né, que tenha telefones. É, inclusive, quando você pode fazer o seu próprio banco, que seja gratuito, mas você tem que oportunizar para que a pessoa, se ela não quiser mais receber, ela sinalize, e a partir de 48 horas ela não pode receber mais, senão isso pode causar algum problema. Então, essa é mais ou menos esse o sentido da divulgação em massa. Eu não posso simplesmente sair mandando mensagens para um tanto de gente que eu não tenho controle, que eu não conheço, ou às vezes até mesmo pagando por esse banco sem esse controle. Ok. Anderson, você viu essa pergunta do Antônio Carlos? O número de contatos na lista de transmissão daria para repetir. Não entendi o número. Li aqui na rede que posso mandar uma mensagem para 256 contatos. Acho que ele está confundindo um pouco quantos números podem ter na lista de transmissão, não é isso? A gente pode ter 256 contatos nessa lista de transmissão. Para a pessoa receber, ela também tem que ter o seu número salvo. Então, isso já é alguma coisa que separa o joio do trigo, né? Porque a mensagem em massa chega para todo mundo. E você pode ter mais de uma lista de transmissão. Posso ter uma lista de transmissão de um grupo, determinado grupo específico, separar tudo direitinho, né? Meus apoiadores mais próximos e os outros, ou ter várias listas de transmissão, porque você vai criando cada vez uma. E a partir dali você vai fazendo esses disparos. É importante falar que se você for fazer inbox, né, isso aí não sei se você já percebeu, eu não vou fazer lista de transmissão não, mas eu peguei um tanto de número com o meu amigo, que eu vou mandar para eles todos também, um por um, vou ficar lá o dia inteiro caminhando. Você pode ter várias pessoas falando que aquilo é spam, e porque se a pessoa não tem, vocês já perceberam, quando você recebe um WhatsApp de alguém que você não tem o número, não tem lá, bloquear contato, denunciar spam, ou adicionar os contatos, se você tiver várias pessoas que vão colocar ali como bloquear spam, você pode ser banido do WhatsApp e perder o seu número para sempre. Eu já vi candidato me ligar aqui, olha, Anderson, perdi meu número. E eu falo, vou te dar a triste notícia que você perdeu mesmo, porque não volta. E aí você vai ter que ficar com um telefone que às vezes você tem 10 anos, que tem esse número, todo mundo tem seu número, mas sem o número, porque eles podem não voltar. Já vi casos de que bloqueou, demorou 2, 3 dias e liberou de novo, já. Mas também não é garantido, não. Eu respondi uma aqui, viu, no inbox, eu mandei o link ali, pessoal, para todos os... Ah, eu mandei para todos os palestrantes, gente. Vou mandar para palestrantes e... Estou copiando aqui, para todos os palestrantes e participantes. Eu respondi o Rômulo, como é que ele checa o valor gasto pela oposição. Nesse link aí, você coloca o nome do candidato, aparece lá Facebook, Instagram dele, e você consegue ver, igual eu mostrei ali no post da Luísa, qual que é a estimativa de gasto daquele anúncio e quantas mil pessoas aquele anúncio provavelmente vai atingir. E aí você pode ter uma estimativa, mais uma faixa. Ah, o cara gastou entre 6 e 9 mil. Vai ser mais ou menos isso aí, tem uma margem de erro, mas você vê o que eles estão impulsionando. Isso é muito legal. A gente usa muito para cliente privado aqui na agência, que já atende plano de saúde, por exemplo, a gente fica de olho. Ah, eles estão fazendo campanha para pessoas acima de 60 anos do produto tal. A gente fica de olho na concorrência. E tira algumas ideias também, né? Lá dá para tirar algumas ideias. Você vê, olha, aquela campanha está muito legal. Vou dar uma olhada nela e ver se eu faço alguma coisa também. Então, aquilo ali pode te ajudar bastante. Ok. E aí, deixa eu só fazer um complemento em razão até mesmo da questão do WhatsApp. Se eu não me engano, no final do ano passado, o WhatsApp teve um problema muito grande com a Justiça Eleitoral e ele reformulou os termos de uso. Então, a gente inclusive chama atenção para isso, exatamente. Na verdade, isso foi muito mais por causa, né, dessa onda de fake news que está vindo por aí, inclusive possivelmente vai ser recorrente na eleição de 2020. A gente vê, inclusive, várias campanhas da Justiça Eleitoral contra isso. Mas, exatamente para tentar ele mesmo se isentar e trazer a responsabilidade para quem está ali mandando,
para quem está infringindo as questões da legislação eleitoral. Então, a gente, inclusive, chama atenção dessa questão do disparo em massa, inclusive, foi o exemplo que o Anderson deu, de que, às vezes, estão banindo o número e tudo mais, mas é exatamente é uma forma que ele está tentando, né, que ele está se valendo para tentar também o resguardar. Então, só para complementar, que estamos tendo essas medidas do WhatsApp para tentar fazer valer a legislação eleitoral. Ok. Tem uma questão aqui da Rita. Na realidade, ela está dizendo o seguinte: para enviar meu material e colocar a pessoa na linha de transmissão, eu tenho que pedir permissão para ela. É isso? Você quer falar aí, Júlia? Pode falar, Anderson. Não, é isso, gente. Você, que eu sugiro, né? Façam alguns disparos em box com material, pedindo para incluir. Se pode incluir, pede para a pessoa dar um joinha, pede para a pessoa mandar oi. Porque aí, a partir do momento que ela já conversou com você, aquelas opções lá, elas somem de denunciar spam, de bloquear contato ou adicionar os contatos, aquilo lá some. E aí já ajuda, te ajuda. Ainda que ela não adicione seu número, se você mandar outro inbox para ela em alguma outra oportunidade, ela não vai te marcar como spam. Tá bom? E uma outra, complementando ao que o Anderson disse, é uma forma de, né, se a pessoa der um joinha, igual ele sugeriu, é uma forma de que ela está ali concordando em receber aquele tipo de material. Então, né, já é Já deixou de ter spam, né? Já é um apoio, uma segurança maior para o candidato. Só lembrando aqui, eu também coloquei aqui no nosso chat o link do TSE com a tabela de limite de gastos por município, né? Quem ainda não conhece quais são esses valores, está disponível aí no chat essa tabela do TSE. Bom, Ótimo. Essa história do valor estimado já respondemos. Alguém está falando aqui do estudo de criação do próprio Facebook, você consegue programar postagens para o Instagram? Não é isso? Você sabe, Anderson, dizer esse estudo de Oi. criação? Sim, além do estudo de criação, você conseguir fazer uma série de coisas, lá ele te dá alguns insights de desempenho dos vídeos. Tem alguns dados muito interessantes que ele te mostra até assim, um gráfico de até X segundos você estava com tantos por cento da sua audiência, depois ela foi caindo, né? Vou ver se eu pego o link aqui do estúdio de criação para colocar para as pessoas. Que é bacana também, você só precisa ter uma página para ter isso e aquele aplicativo lá já traz alguns insights, mas o estudo de criação traz insights ainda melhores. Já é mais Entendi. avançado aí, esse usuário já é mais avançado. Legal. Entendi. Tem uma pergunta aqui no Q&A da Emília. Ela já tinha feito a pergunta aqui no chat, acho que acabou que a gente não respondeu. Ela está perguntando se ela pode colocar no status dela vídeos com 30 segundos, por exemplo. E aí ela está complementando, meu status do WhatsApp, complementando a questão. Eu nunca ouvi isso. Ele é muito semelhante ao Stories, o Anderson pode me corrigir, mas Isso, é isso mesmo. né? Então, dentro que esteja, o conteúdo esteja dentro do permitido, eu não vejo nenhum problema. Você vê algum problema, Anderson? Eu juro que Não, não vejo nenhum problema, não. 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 E aí todo mundo que tiver o seu Seu número, contato? né, salvo, vai poder ver. Agora, gente, realmente o Stories que pegou é o do Instagram. O do Não, WhatsApp no e o do WhatsApp, né? Facebook, eles são mais Até porque para devagar. você encontrar o status lá, você tem que pular umas duas telas até chegar nele, se eu não me engano, né? Assim, é pouquíssimo comum as pessoas usarem lá de ver a atualização do status, né? Eu pelo menos não vejo muito, não. Ô Anderson, o Rômulo está aqui perguntando. Anderson, como eu vejo, verifico o valor gasto nessa publicação? Ele está dando um exemplo concreto aqui. Se possível, responda apenas aqui no privado, para não interromper o bate-papo. Beleza, eu vou clicar aqui e responder. Bom, obrigado, viu, Rômulo, aí pela compreensão. Bom, doutora Júlia, alguma outra questão? Assim, deixa eu ver o que mais nós temos aqui. Vi uma outra questão que eu acho que é importante a gente destacar em questão entrando na internet, e foi a pergunta de um, né, a pessoa,
nosso candidato vai ser candidato à reeleição. Então, ele está no poder e aí ele está perguntando a questão de algumas restrições, né? De questão de propaganda institucional e tudo mais. Primeira coisa é que a gente não pode fazer nunca propaganda de candidato, seja em site da prefeitura, mencionar. A gente costuma, inclusive, a partir do dia 15 de agosto, a gente não poderia ter mais nenhum tipo de publicidade institucional, desde que nós temos algumas exceções que, pela emenda constitucional 107, que foi a que adiou as eleições para o dia 15 de novembro, ela permite que continuemos ter a publicidade institucional relacionada à Covid, ou, né, orientações à Covid, seja seu combate ou outras informações. Isso pode ser feito. E outro tipo de publicidade institucional que pode ser feito é com grave e urgência necessidade reconhecida pela Justiça Eleitoral. Então, anteriormente à vinculação da propaganda, a gente tem que ir na Justiça Eleitoral informar, falar assim, olha, eu preciso divulgar isso aqui, seja no Facebook da Prefeitura ou no site. Isso aqui, eu tenho que justificar o porquê da grave urgência e necessidade. E aí, com a autorização da Justiça Eleitoral, eu posso vincular esse tipo de publicação. Uma coisa que nos perguntaram muito foi exatamente quanto à questão de campanha de vacinação, né? As campanhas de vacinação continuam ocorrendo, o governo federal continua... está tentando incentivar que as pessoas vão vacinar e tudo mais. E aí a prefeitura não pode divulgar isso. Pode, ela pode, mas ela precisa da autorização da Justiça Eleitoral. E aí, quanto à publicidade na página do pré-candidato e posterior candidato, pode ser feita normalmente. O que a gente não pode utilizar são a logo do município, frases que já são utilizados pelo município em suas publicidades institucionais. Não posso filmar dentro do espaço público, não posso fazer nada dentro do espaço público. A gente precisa ter esses cuidados relacionados ao que envolve a administração pública. Mas eu posso, principalmente agora em pré-campanha ou até mesmo na campanha, utilizar de feitos que eu fiz na gestão, informando na minha página, olha, quando eu fui prefeito, nós tivemos um convênio tal ou um projeto tal, e aí isso se desdobrou a tais benefícios para o município. Posso fazer isso na minha página, agora na pré-campanha, desde que não tenha pedido expresso de voto, mas sem utilizar o logo da prefeitura, ou utilizar um vídeo institucional da prefeitura, sem utilizar alguma imagem que faça parte do banco da prefeitura. Se eu for lá com o meu telefone tirar uma foto, ou a minha equipe da campanha for lá tirar uma foto, não tem problema. A gente só tem que separar o que é bem público, né? Ele como gestor e ele como candidato. Okay. Uma outra questão que eu vi. Não sei se teve alguma outra aí, Hugo, que você achou interessante. Sim, tem algumas aqui. Tem uma aqui do David. Existe alguma técnica específica para atrair mais seguidores, Instagram e YouTube? Isso é uma pergunta para o Anderson. Oi, o microfone. Vou abrir o áudio aqui. Ah. Ô Romulo, acabei te respondendo aí, eu vou até falar para todo mundo. Gente, os anúncios que não foram marcados como tema eleições e política, o Facebook não mostra quanto a pessoa está gastando. Então, esse anúncio específico do Romulo foi criado em junho. Então, assim, eu, por exemplo, naquele meu exemplo de plano de saúde, eu não sei quanto o meu concorrente está investindo apenas para fins de anúncios de temas sociais e política e moradias e outros e afins, aí aparece o investimento. Então, esse aí, bom, só nos próximos. Mas, assim, o Facebook já está barrando. Se você tentar subir sem o selo, ele já não está deixando. Ele fala, opa, isso aqui é a página de um político, você precisa colocar o selo. E aí, para você colocar esse selo, tem aquele trâmite todo lá. Você sabe explicar isso do trâmite? Né? Você já falou um pouco sobre isso, né? Você quer falar um pouco mais sobre esse trâmite aí de transformar, de adquirir esse selo aí? Você quer... Basicamente, gente, eu vou colocar um link aqui, ó. Primeira coisa de tudo, você vai ter que confirmar sua identidade para o Facebook. Ele precisa saber... você é realmente uma pessoa física que está fazendo esse anúncio, ou uma instituição até, né?
E aí, primeiro item é entrar nesse link aí, facebook.com/ed. Eu mesmo digitei esse link, deixa eu ver se está funcionando aqui. É isso mesmo. E aí, você loga aí com o seu Facebook, ele vai pedir para você mandar a sua documentação lá, uma foto do seu passaporte, ou da sua CNH, ou do seu RG. E aí, ele vai demorar até 48 horas para aceitar. Uma coisa está acontecendo muito. O Álvaro, aí do partido, me chamou hoje, falando: ah, você tem contato lá no Facebook, eu precisava conversar com você, porque tem alguns candidatos que a gente está trabalhando, está fazendo essa identificação e não está dando. Está acontecendo esse erro, eles falam que é um problema da plataforma mesmo. Você pode ir lá, quando você for negado, você clica lá em apresentar recurso e escreve: olá, o CPF enviado por foto é exatamente o mesmo digitado por mim. Peço aprovação. Eles fazem essa aprovação manual, tá? Voltando à última pergunta sobre alguma técnica para ganhar seguidor, né, no Facebook e no Instagram. Uma técnica básica para ganhar seguidor no Instagram é: sigam as pessoas que algum perfil que você acredita que faz parte do seu tema. Então vamos supor, eu sou candidato pela cidade X. Eu vou lá no perfil da prefeitura, se é que existe, ou do barzinho, ou da pizzaria, o que for, e passo a seguir a turma toda lá. Eu começo a seguir essas pessoas. Você pode ir seguindo. O Instagram uma hora te bloqueia, não deixa você seguir mais. Mas você passa a seguir essas pessoas que, em geral, elas passam, uma parcela delas passam a te seguir de volta. É a forma mais barata de ganhar seguidor. É uma outra maneira é ter conteúdos patrocinados, bons conteúdos, em que você pede para os seus seguidores encaminhe isso para um amigo, aí coloca aquele aviãozinho, né? Caminha isso para alguém, se você gostou, manda para alguém, ou pede, manda meu perfil para as pessoas, também é uma forma de você ganhar seguidor. Se você estiver patrocinando dentro do Instagram, a pessoa gostou do seu vídeo, ela clicar no seu nome, também ela pode virar o seu seguidor. Mas nada, gente, é mais efetivo até hoje do que ir lá nos perfis que, teoricamente, tem a ver com a sua bandeira, ou a sua cidade, ou a sua região, e passar a seguir essas pessoas. Porque elas vão lá no seu perfil e falam: olha, essa pessoa está falando sobre o meu bairro, essa pessoa está falando sobre um assunto que me interessa, essa pessoa está falando sobre a minha cidade, acho que eu vou querer seguir para entender, né? E aí é importante você ter uma timeline bem organizada, com informações de forma rápida e fácil. Se você for fazer isso, prepare o seu último post para isso, para a pessoa geralmente abre o seu último post, deixa um videozinho se apresentando lá. Essa é a forma mais simples. E aí, em relação ao Facebook, existe um anúncio específico para curtidas, diferente do Instagram. Facebook, se você for lá e comprar um anúncio, um impulsionamento por envolvimento, tem curtidas na página. Hoje já foi barato, hoje em dia está bem carinho para ganhar curtidas na página, mas isso não quer dizer muita coisa hoje em dia mais. Por quê? Porque antigamente, se você tinha 10 mil seguidores, você tinha um alcance que era bastante... era dentro desse teto, né? Alcance orgânico, dentro desse teto. E aí o Facebook passou a entregar cada vez menos. Eu tinha 10 mil, alcançava 6. Depois eu passei a alcançar 4. Hoje em dia, a gente está estimando que está alcançando nem 10% das pessoas. Às vezes, você investir na curtida de página não vai te trazer maior alcance orgânico de forma proporcional. Antigamente era proporcional. E aí, como o impulsionamento você pode entregar para muita gente, eu dou o exemplo aí da página da própria Luísa, né? A campanha que a gente mostrou, que a gente tinha alcançado mais de 1 milhão de Belo Horizontinos, sendo que ela estava ali com uns 5 mil seguidores. É, então, é possível você, pelo impulsionamento, alcançar. Claro que é bom você ver que os números estão evoluindo, que as pessoas estão assinando para receber outros conteúdos, mas não necessariamente isso é verdade. O alcance em rede social, eles privilegiam sempre as pessoas, mais as pessoas que a pessoa interage mais, e aí por isso essa questão da interação ser tão importante. Esse é o famoso engajamento, né? Isso, engajamento, exatamente. É, isso a gente percebeu muito aqui. Um exemplo que eu gostaria de dar prático aqui, não sou especialista, apesar de jornalista, o especialista aqui é o Anderson, mas essas lives todas que nós produzimos aqui no PSDB foram muito úteis para produção de engajamento, né? E aí houve momentos em que o engajamento era muito ativo e, obviamente, o resultado das nossas páginas sempre foi muito bom em função desse engajamento, né?
Ó, o David está perguntando aí, vaquinha online é legal? A questão da vaquinha é, a gente tem uma possibilidade de financiamento, né, que poderia ter começado lá em maio. Só que ela tem uma série de determinações na resolução do TSE. Então, você tem que seguir toda uma, né, instituição autorizada pelo Banco Central, tem todas, são várias regras que estão previstas na resolução. E o dinheiro liberado nesse crowdfunding, que é esse meio de arrecadação, né, para a campanha, ele só é liberado assim que é feito o registro da candidatura e a abertura de conta destinada para receber esse valor. Então, né, o que eles chamam de vaquinha online, ela tem uma resolução própria elaborada pelo TSE e ela segue todos os trâmites para receber esse valor também. Ok. Eu vou mandar aqui, gente, para vocês uma vaquinha online que ela tá lá com o selo. Depois você me conta se é verdade, Júlio, mas acho que é homologada Beleza. pelo TSE, que é a queroapoiar.com.br. Mandei o link aí Não para vou até ver. vocês. É, ela tem falando, né, que ela tem a menor, sem taxa de adesão, com o menor custo do Brasil. Já tem alguns candidatos que eu vi que já estão usando essa. Pessoal do Novo mesmo, que não usa, né, o recurso e tal, fica fazendo essa campanha, sai usando em massa aí. É, e acho que se é uma forma dos seus amigos te apoiar, facilita, né? Difícil é você. É um novo meio, né? Porque hoje a gente não Isso. utiliza, a gente só pode utilizar dinheiro do fundo, né? Do fundo partidário, do fundo especial de financiamento de campanha ou doação de pessoas físicas. Então, é uma Isso, eu outra lembro forma de. 2016, doação por cheque, né? Hoje em dia o cheque está ficando caindo em desuso, né? Ninguém usa mais, né? Se eu entendi bem a vaquinha online aí, são empresas que o TSE cadastrou, não é isso? E que estão Exato. Isso. autorizadas a fazer a coleta de fundos e que elas recolhem o dinheiro para o dinheiro ser utilizado na campanha, não é isso, Na doutora Júlia? campanha. Tanto esse dinheiro, inclusive, ele vai direto para a conta da campanha aberta com essa finalidade, e ela só pode ser gasta dentro da campanha, e se o valor não for gasto, tem uma forma de devolver esse valor, né? O valor vai, se não me engano, vai para o Tesouro Nacional. Então, tem uma regra, não é uma coisa muito assim, né, feita de qualquer jeito. Então, como tem instituição financeira envolvida, tudo tem uma resolução própria para isso. Entendi. E aí, por exemplo, o dinheiro gasto na pré-campanha, ele pode ser coberto por esse dinheiro que está lá na vaquinha? Não. Não, Tem nada a ver porque uma coisa com a outra. o financiamento pelo crowdfunding é exatamente para a campanha, para o período eleitoral, no qual esse valor vai ser prestado conta posteriormente. Ok. Bom, eu acho que nós estamos aqui com todas as perguntas que apareceram até esse momento já respondidas. A gente manteve um bom nível de audiência em relação ao número de entradas até pouco tempo atrás. Muito provavelmente as pessoas já estão já saindo por conta do compromisso, né? A nossa previsão aqui é de 1h30 travada, se possível. Quando é assunto jurídico, é mais difícil a gente ficar 1h30, né? Mas Sempre hoje, entende um pouquinho, né, Hugo? sempre, a gente tem sempre uma margenzinha aí. Mas eu acho que hoje nós vamos cumprir até com um pouquinho de margem aí. Bom, eu queria agradecer muito, abrir a palavra para você, Anderson, para a doutora Júlia, para a gente poder encerrar e agradecer a presença de todos aqui que estiveram conosco até agora. Anderson. Gente, achei que ia sair as primeiras damas, já estava As esperando aqui. damas abrem e fecham. Tá certo, tá certo. Gente, eu que agradeço aí pela audiência de todo mundo, espero ter podido contribuir um pouco com a candidatura de cada um de vocês. É, nada é importante, você sabe que nada substitui, né, ainda o tete a tete. É importante vocês terem isso, mas que as redes sociais podem te ajudar bastante e demonstrar aí
como é que o seu mandato vai ser, se vai ser transparente, vai ter diálogo, como é que vai ser, eu acho que é um bom indício aí para vocês, tá bom? Boa noite a todos, obrigado. Muitíssimo obrigado, Anderson. Doutor Júlio, tem uma última pergunta aí, estão perguntando qual é o dinheiro que pode ser usado de fato agora, na pré-campanha, e depois o encerramento seu. É campanha, podemos utilizar, né, o partido pode bancar algumas coisas de pré-campanha e o próprio pré-candidato. Beleza, então para as suas despedidas... Vamos aqui agradecer mais uma vez, né, Hugo, obrigada por essa condução, agradecer ao Anderson também, porque eu aprendi aqui mais um pouquinho sobre mídias sociais, adoro assistir as colocações, o Anderson com certeza aprendo mais um pouquinho. Agradecer também ao Luíde, a toda a equipe do PSDB que está aí por trás para fazer isso acontecer. A gente sabe que é uma oportunidade, né, que não é qualquer partido que está... fornece isso para todo mundo que está aí na ponta. Então, agradecer mais uma vez e me colocar à disposição. Semana que vem estamos aí de novo, né, Hugo? Exatamente. Dia 15 estamos aqui com outra live. Já botei a programação aqui já algumas vezes aqui no chat. E semanalmente, né, até o final do mês de setembro, nós estamos fazendo essas lives às terças-feiras, cada terça-feira com um tema. E que em seguida é só o tempo de conseguir fazer uma pequena edição do vídeo, e esses vídeos todos estão sendo disponibilizados tão logo que seja possível, um dia seguinte ou máximo um dia depois, para que todo mundo possa acessar aí. Eu agradeço muitíssimo a participação de vocês dois, mais uma vez, doutora Júlia, Anderson, e obrigado, a nossa obrigado. Audiência aí, muitíssimo obrigado, até terça-feira, muito obrigado, Doide, muito obrigado, presidente Paula Biacchio. E um bom resto de tarde, início de noite para todo mundo. Um abraço. Abraço, obrigado. Até mais, obrigado. Tchau, tchau. Tchau.